she's walking through the clouds with a circus mind that's running wild. Butterflies and zebras and moonbeams and fairy tales, that's all she ever thinks about, riding with the wind. Ele tá aqui pra ganhar uma aula de stand-up paddle do nosso parceiro Marquinho, mas tem que falar qual é o nome do programa que rola toda quinta-feira, o programa Radical da Rádio te levar.